E aí, pessoal, beleza pura? Ou melhor, e aí, galera, beleza pura? Começando mais um vídeo aqui no canal High Talk, tudo sobre carros e mecânica. E já vamos dar sequência aqui na manutenção do Q3. Vou dizer uma coisa para vocês. Tá aqui um Audi que hoje está com um preço bem interessante para quem tem vontade de pegar aí um SUV bem equipado, né? Bem legal. A gente vai falar sobre ele aqui no canal hoje. Muito bem, pessoal, aqui no Q3... motor 2.0 de injeção direta, com os problemas mais comuns que acontecem nessa linha. Quais são eles? Um depósito de sujeira que acontece na admissão, pelo fato da injeção direta não permitir que aconteça uma limpeza desses dutos, acaba acontecendo aí acúmulo, depois de muitos quilômetros, né, ali na parte de admissão. Deixa eu mostrar para vocês como que ficou a admissão do veículo depois que foi feita a limpeza. Então, quem pôde acompanhar o vídeo passado viu como é que estava e agora está vendo aí como é que ficou. Muito bem, onde mais o bicho pega nesse carro? Bobinas de ignição é comum de apresentarem problemas. É comum dar problema nos bicos injetores, os injetores de alta pressão. É comum também dar problema na bomba de alta. Isso depende muito do tipo de combustível que você usa e por aí vai. Mas um outro ponto que acontece muito problema é a bomba d'água. Eu já mostrei no vídeo passado a bomba d'água com folga ali no rotor. No caso, ela começa a vazar aqui na carcaça dela, né? Essa daqui é uma bomba nova. Aqui, ó, essa não tem folga, essa tá justinha. A bomba tá onde a outra, a velha, Gita? Essa aqui é uma bomba, então, nova, do modelo Ina, original, tá vendo aqui, ó? É a bomba original. Tá bom, a gente vai ver se teve alguma mudança, alguma alteração nela aqui, ó. Só para de repente para ter uma noção. Essa aqui é a bomba que estava. Tá vendo aqui, ó? Essa aqui estava. Praticamente a mesma bomba, só que essa aqui tem uma folga, ó. Ela folgou aqui o eixo. Então, e ela começou a vazar água. Deixa eu ver se houve número alteração no código. Não teve. Aparentemente é a mesma coisa. Ok, nada de alteração, nada de modificação aqui na construção dela. Metálica na parte da bomba e o corpo é plástico. Positivo? Então tá aqui uma bomba genuína. Praticamente não é uma bomba genuína, é uma bomba original. O que é uma bomba original? Ela vem dentro da caixa, é fabricada pela mesma fábrica que fabrica a original, porém ela é vendida fora da concessionária. Se você quiser uma peça genuína, você vai comprar então a peça na concessionária. Eu nem sei quanto custa uma bomba dessa. Eu sei que no All Parts custou em torno de R$ 1.400. All Parts hoje está salvando a pele aí da galera que tem esses carros importados, Jetta, Audi, Mercedes, BMW. Você consegue resolver o seu problema aí comprando peças com a qualidade da peça genuína, porém com preço melhor. Muito bem, a gente vai preparar para começar a fazer a montagem da bomba. Aproveitamos também para fazer a retífica, né, do disco de freio. E foi colocada uma pastilha também Ferodo, a pastilha Ferodo com cerâmica na composição. Também pegamos no All Parts e outra All Parts, né? All Parts. E a outra peça que a gente pegou também foi a vela, né, Gira? Também vamos fazer a substituição, pessoal, das velas de ignição. E as velas de ignição que a gente vai utilizar aqui é do tipo platino. Platina, né? Então são elementos mais duros, mais nobres, que permitam, ela vai permitir que eu trabalhe com eletrodos mais finos. E o eletrodo mais fininho, ele vai permitir então que aconteça menor chance de acontecer o efeito extintor, ou seja, falhar a ignição. O momento que acontece o salto da centelha para o eletrodo massa. Então, usando um eletrodo mais fino, a chance é menor. E como que eu posso conseguir trabalhar com o eletrodo mais fino e ele tendo dureza, durabilidade? Como? Usando esses elementos, irídio, platina, aí sim eu consigo ter o eletrodo mais fininho e durando até muito mais do que o eletrodo convencional, mais largo, né, aquele maiorzinho, entenderam? Então é mais, utilize a vela recomendada aí para o carro. Tem dois tipos, a platina e irídio, e nesse caso aqui a recomendada é de platina. Legal? É isso. Agora o Gida vai fazer a montagem ali, tá limpando ali a superfície para receber a bomba nova. Junto com a bomba, vem também guarnições novas para permitir fazer a perfeita vedação do componente.
Pessoal, é o seguinte, acabei de fazer a compra de essa quantidade de lubrificante aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 litros de óleo. Eu comprei os óleos mais tops do mercado, vamos dizer assim, né? Para vocês terem uma ideia, tem óleo aqui que custa quase R$90 o litro, esse aqui, ó. Esse daqui custa R$90 o litro dele, para vocês terem uma ideia. Outros aqui, quase R$50 o litro, ok? Então tem óleo aqui de R$40, de R$50, quase R$100. Esse daqui da Honda original, quase R$80, onde eu comprei, tá? Eu fui aqui aqui em Valinhos, eu comprei na AutoZone. Muito bem, total dos produtos, R$907,95, tá bom? Então, eu gastei essa grana do bolsinho da DG, sem patrocínio, nada. Eu fui lá e comprei, então, essa quantidade de lubrificante. Por quê? Vou mandar tudo para o laboratório e vou mandar duas amostras de cada um deles para realmente a gente ter certeza que vai ser feita uma análise bem bacana. Para você ter uma ideia, tem coisas aqui que me chamam muita atenção. Uma dessas coisas que me chamam muita atenção é, por exemplo, num 5W30, está escrito aqui, ó. Max Life 5W30 atende a norma Dexus, mas está falando aqui, ó, alta quilometragem para motores acima de 70 mil quilômetros. Eu quero entender o que tem na composição química desse lubrificante que o faz ser melhor para um veículo de alta quilometragem. Legal, curioso, acho que a galera vai gostar. Será que um lubrificante Petronas Selenia K, que é uma das marcas mais top aí da Selenia para a linha Fiat, o que será que tem a mais nele de aditivos aí que fazem ele ser tão apreciado aí pelo pessoal da Fiat? Aí você tem também a outra linha Edge aqui também, ó, Stronger, ó, com resistência a alta pressão aí, ó, olha só. O que será que tem para ele poder ter esse nome? Que titânio é esse? Hã? Não é legal? Nós vamos mandar para o laboratório e vamos ficar sabendo, filho. E aqui no caso, olha só, eu tenho aqui, ó, o Lubrax, que é um dos mais acessíveis no mercado. Será que ele é tão pior do que os outros? Será que ele é mais barato por quê? Será que a base dele não é legal? Será que ele tem menos aditivos? Vamos conferir? Ok. Ah, e o Magnatec? O que tem aqui a mais na composição química do lubrificante Magnatec que faz com que ele tenha esse nome Magnatec? Será que ele tem mais algum composto na sua química diferente dos outros? E aqui eu tenho dois lubrificantes, ó, interessante, com preços diferentes, que atendem normas diferentes. Os dois são 5W30 sintético, e esse aqui é totalmente sintético. Esse aqui é só, deve ser um semi-sintético, pelo que eu estou vendo aqui, ó. Synthetic Blend, mas deve ser esse aqui já full sintético. Então, quer dizer, deve ter alguma diferença nesses dois. E como é que a gente vai ficar sabendo? Mandando para o laboratório. Então, como é que eu vou fazer, pessoal? Essa nossa pegada aqui, olha o 0W20 aqui, ó. 0W20 da Valvoline, 0W20 Shell, 0W20 Honda, que dá para comprar praticamente 2 litros do outro. Os 5,40 eu estou mandando aqui, olha que interessante. Comprei dois Castrol Magnatec, mas um é para Start Stop, atende uma determinada norma, o outro é diferente, muda alguma coisinha aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó, moléculas, não sei o que mais, que tem até que você poder passar o dedo e ver as moléculas dele, né? Mas vamos mandar isso para o laboratório, os dois. O que muda na formulação desses dois? Será que é tão diferente assim um do outro? Vamos ficar sabendo. Acho que é bacana a gente ver esse tipo de coisa. E aqui, os bichão. 0W40. Esses lubrificantes são os bichão, tá? Bichão mesmo aqui, ó. 0W40 também. São dois 0W40 e um 10W60, que eu sou fanzaço desse tipo de viscosidade aqui quando a gente fala de lubrificante de alta tecnologia. Mas eu vou mandar para o laboratório até mesmo para me certificar que realmente é bichão mesmo. Porque, pô, ADG, você não gosta de Castrol? Muita gente tem dúvida. Não, não, tem nada disso. Eu gosto da linha Castrol. Castrol. Deixa eu só ilustrar para vocês aqui, ó. Isso aqui é um Castrol Edge.
Isso aqui é uma linha da Castrol que no Brasil é premium, é coisa cara, mas lá fora é o que é usado. Tá? O que tem lá fora é isso aqui. Você vai no Walmart e encontra isso aqui. E aí você pega aqui, vamos ver onde que ele é fabricado. Onde que esse daqui? Aqui, ó. Produzido pela BP Europe na Alemanha. Alemanha. Esse lubrificante aqui é alemão. Feito nos Estados Unidos, na Alemanha. Legal. Aí você pega uma outra linha Edge também aqui, ó. Supercar. Esse titânio aqui e tudo mais. Vamos ver. Não é feito no Brasil, não. Você vê? A gente vai ver aqui agora, ó. Ó, ele é produzido na Áustria. Na Áustria, tá vendo? Aí você vem para a linha que tem um nome, a marca Castrol, para o Brasil. Aí é que eu não curto muito, não tenho, por enquanto. Mas quem sabe depois desse super teste aí eu vou começar a gostar. Vai depender. O que ela vai me entregar de pacote de aditivos comparando com outros óleos mais acessíveis para justificar o preço? É isso que eu quero mostrar para vocês. E aí, vamos pegar, por exemplo, um Castrol aqui, ó. Esse Castrol aqui, vamos ver onde ele é. Detentor do registro, Castrol Brasil, produzido por Elvin Lubrificantes, Indústria e Comércio, ou seja, produzido aqui no Brasil, tá bom? Muito bem, espero que você... Ah, uma outra coisa que eu acho uma aberração é falar isso, é fabricar isso aqui, ó, que pode induzir a pessoa até mesmo ao equívoco, né? É um GTX alta quilometragem, ou seja, é um lubrificante com a viscosidade mais alta que eles recomendam para motores com alta quilometragem. Antigamente, eu já vi falar que era para motores acima de 100 mil quilômetros. Hoje, não especificam mais qual é a quilometragem, mas fica aqui, ó. Ah, o carro está com alta quilometragem, aí é para usar esse óleo aqui. Está errado, tá, pessoal? Não é para mudar a viscosidade do lubrificante do seu carro em momento algum. A não ser que você queira postergar uma manutenção, seu motor já está detonado, aí sim. E aí ele diz que tem uma carga aqui, ó, proteção superior antiborra que ajuda a estender a vida do motor. Vai ser interessante, eu quero saber o que tem aqui a mais, o que está alto aqui na composição desse lubrificante, que ele é um inimigo da borra, né? Que ele tem essa proteção superior contra a borra. Vamos ficar sabendo o poder de detergência dele e o que a marca investiu nesse lubrificante, nesse blend. Bacana? Aguardem cenas dos próximos capítulos. Motor devidamente montadinho, coletor no devido lugar, tudo descarbonizado, limpo, bomba d'água nova instalada. E aí você não simplesmente coloca água e pronto. Não, você primeiro tem que fazer o teste de estanqueidade. Por isso que você coloca esse tipo de bomba, pressuriza o sistema e monitora esse ponteiro aqui. Aqui a gente coloca um pouco acima de um bar e deixa. Tem que ficar aqui por alguns minutos para a gente ver se não tem nenhuma queda, né? Se não tem nenhum vazamento no sistema. Porque senão você acaba colocando o líquido de arrefecimento ou o aditivo, né? Tudo bonitinho e aí acha o vazamento. Lá vai você perder o seu aditivo, ou ter que ficar dando um jeito de salvar aquele aditivo que estava ali no carro. Não. Primeiro, antes de colocar qualquer produto a mais no carro, fazer o teste de estanqueidade. Uma vez que eu tenho certeza, já fiz o teste do meu sistema quanto à estanqueidade, agora sim eu ligo o equipamento. Esse equipamento vai permitir com que eu faça então um enxágue, em alguns casos, quando está sujo, uma limpeza. Mas aqui não está com o sistema sujo, só está com um aditivo antigo. Fica resíduo desse aditivo. Mesmo tirando a bomba d'água, não sai todo o aditivo do sistema, todo o líquido. Então o que a gente faz? Faz um enxágue agora. A água entra, retira todo o aditivo antigo, todo o líquido antigo, preparando o sistema para receber uma nova carga de aditivação. Muito bem, pessoal, a Q3 ficou pronta, bomba d'água nova montada, descarbonizada de emissão, os bicos de injeção direta, a gente fez aquela limpeza superficial, né? Nada de ficar colocando em máquina, um injetor que está funcionando bem. A gente tem que tomar bastante cuidado com isso. Às vezes tem alguns colegas, alguns profissionais que gostam de ficar colocando bicos injetores, seja de injeção indireta ou direta em máquina, em procedimentos de ultrassom, quando eles estão bem.
quando os bicos estão funcionando bem. É complicado esse tipo de situação, eu não recomendo fazer esse tipo de coisa. Ultrassom é para bico que está com defeito. Aí sim você usa o ultrassom para tentar fazer ele voltar para a situação original. Bicos que estão funcionando bem, se você coloca ultrassom, você vai estar trazendo problemas, talvez. Beleza? Muito bem. O que eu vou fazer? Eu mostrei esse carro, eu fiz o teste dele de consumo alguns vídeos atrás. Eu vou tentar buscar, resgatar a imagem e colocar para vocês aí na tela quanto deu. E agora eu vou dar uma volta com o carro e vou ver se mudou alguma coisa ou se ficou do mesmo jeito. Eu vou fazer o mesmo percurso, no mesmo tempo, em torno de 21 minutos, que dura 21 e pouquinho, 18,6 km, 18,5, uma média de próximo de 50 km por hora, que dá de média total. E vamos ver o que vai dar no consumo aqui no computador de bordo. Eu vou zerar tudo aqui agora. Vamos zerar aqui. Zerei. Tempo. Quilometragem. Tudo zeradinho. O que é isso aqui? Isso aqui é para você ser. Ok. Então tá tudo aqui. Vamos lá. Vamos embora. Daqui a pouco. Na hora que eu chegar, a gente vê o que deu. Já sabe quanto tempo demora a volta, né, Marcelo? Então aí não tem erro aí, ó. 21 minutos. Nosso computador de bordo, 21 minutos. 22. Gastou um minuto a mais que o normal, que o trânsito estava um pouquinho mais tenso e demoramos a sair aqui da porta. 11,3 km por litro. Então tinha dado 10,7, agora deu 11,3. Considero. Pelo trânsito que eu peguei agora, pessoal, eu acho que melhorou. Pelo trânsito que eu peguei. Peguei bastante, um pouco mais de trânsito no normal na saída. Melhorou então. A média de velocidade, deixa eu ver a média que eu pratiquei aqui, foi de 50 km por hora, agora eu parei e vai caindo. Então tá aí, legal, o teste praticamente o mesmo. Uma coisa que eu queria dizer para vocês, excelente opção de um seminovo, viu? Audizinho, carro gostoso, um carro completo, um carro realmente prazeroso e dirigível, muito gostoso, o motor 2.0 casou muito bem com esse carro aqui, turbo, é um carro que você anda só encostando o pé. Olha pra você ver, nesse trecho que eu fiz aqui agora, né, a média bacana, imagina esse carro você viajando com ele em velocidade constante de 100 km por hora. Eu acho que facilmente dá para chegar nos 17 km por litro aí, tranquilo até mais. Beleza? É isso aí. Pessoal, Sandero tá aqui de novo para eu fazer aquele vídeo para vocês complementando o que eu mostrei no vídeo anterior. Vocês chegaram a ver aquele que eu coloco a balança ali no volante? Pois é. Algumas pessoas que acompanham o canal são da engenharia automotiva, engenharia mecânica, né? E a galera sempre está ali acompanhando. E vale lembrar que aqui a Hightorque não é nenhum laboratório, não é centro de experimentos, não. O que a gente faz aqui é uns comparativos simples. Mas com a dica de vocês que já são da área de engenharia, fica legal para a gente deixar os testes um pouquinho mais próximo do jeito correto de ser aplicado. Porém, sempre tem como melhorar. Beleza? Vamos lá. Aqui eu estou com o Sandero, hoje eu vou testar o volante, vou pegar o peso mais na área externa do aro do volante, até que eu tenho mais alavanca, beleza? É o jeito correto. E aí, mas antes eu estou verificando aqui a pressão dos pneus. A indicação de pressão para esses pneus, desse carro que usa esse pneu 205-55, é de 35 PSI no pneu dianteiro e 32 PSI no traseiro. O que acontece? Quando eu fiz o teste, ele estava com 28. Por que eu sei que estava com 28? Porque eu verifiquei. Eu peguei esse carro lá na Renault para teste. Vamos comparar aqui, ó. Vamos ver. Aqui, ó. 27,8. Está baixando porque eu estou segurando aqui, ó. Aqui, ó. 28, ó. Está com 28 libras. Beleza? 28 PSI, né? Então está com 28 PSI os dois. Eu imagino que essa escolha possa ser para deixar o carro mais confortável. Só que no meu caso, que busco muito economia de combustível, eu prefiro rodar com ele com os 35 e eu vou fazer isso depois. Porque eu quero ver agora, usando, pegando a medição na parte mais externa do volante, eu quero ver se muda muita coisa. Vamos lá, acompanha comigo. O que foi feito aqui? Anteriormente, eu peguei a nossa balança aqui, ó, e fiz assim, ó. Eu coloquei ela por dentro aqui do volante, correto? E puxei.
Aí o pessoal questionou, pô, DG, aqui não, ainda tem mais alavanca, tem, né, tem que ser no raio total do volante, né? Legal, realmente, eu tenho mais alavanca, com certeza vai diminuir meu esforço. Vamos funcionar o motor. Funcionando o motor, preciso zerar aqui a balança, ajustar ela aqui para ela ficar zeradinha. Legal. Ok. Vou fazer do mesmo jeito que eu fiz anteriormente. Eu coloquei aqui por dentro, né? Não sei se foi por aqui ou por aqui, mas eu sei que é por dentro. E puxei, ó. Ó. E aqui o esforço. Eu vou virando, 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 virando. Que eu cheguei a... Nesse ponto que eu tô aqui, ó. Tô virando total 4. Quase 4 quilos. Correto? Aquele dia eu cheguei quase a 6, né? Acho que eu peguei aqui por dentro, aqui é pior, ó. Se eu fizer por aqui, ó, aí piora as coisas, pessoal. Quer ver? Vou ficar mais distante ainda. Aí eu vou pegar aqui por dentro, olha o esforço que vai ser, ó. Ó. Aí, ó, 6, tá vendo? Ó? Aí é por isso que dá errado. Então vamos fazer um negócio padronizado, tá? Aqui. Pega aqui por dentro. Eu fiz. E ele chega a 3,5. Eu vou chegar só até por aqui, ó, 3,5. Tá? Não vou ficar dando a volta completa não, porque isso vai atrapalhar um pouquinho o teste. Agora vamos fazer na área externa. Se aqui eu cheguei a 3,5 aqui por aqui vai dar bem menos, ó. Vamos ver? Ó. Ó. Olha só o esforço. Como é que é bem menor. Ah, pessoal, a balança estando inclinada afeta alguma coisa aqui? Não, pessoal, não afeta nada, tá? Tá com carga, tá com tensão em cima dela aqui. Ó. De novo. Chega... a 2, um pouquinho mais de 2 quilos. Interessantíssimo, né, pessoal? Interessantíssimo. Vocês viram aí que legal? Então aqui, um pouquinho mais de 2. Eu vou pegar a referência por aqui. Eu estou esquecendo essa parte de dentro, porque o correto é a parte externa do volante, né? É o correto. Então, mais uma vez para desencargo de consciência. Até aqui, um pouquinho mais de 2 quilos. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou colocar então 35, que é o recomendado, para ver. Será que diminui um pouquinho a carga no volante? Vamos ver. ...35 PSI. Não, é para encher, Alexandre. Aí, 35 PSI. Vamos para o outro lado. 35 também. Vamos ver se muda alguma coisa. Um pouquinho mais de 2 que tinha dado, né? Vamos ver agora. Não mudou, não. A mesma coisa aí, a pressão de 28 para... Ó. Praticamente a mesma coisa. Pegando aqui. Tá bom? Então não teve diferença. Pelo menos não teve diferença, mas eu tive uma referência legal aqui, ó. Pegando aqui nas extremidades, com certeza eu tenho. É bem diferente do que se eu tivesse pegando aqui o gancho aqui por dentro, como se eu tivesse um volante menor. Então, por isso que alguns veículos têm um volante maior. Por isso que se você pegar uma Kombi, você tem um volante maior, porque ela é direção mecânica, tudo mais, alguns caminhões, né? Então, dependendo do projeto, quando você altera o volante, coloca um volante muito pequeno, você vai aumentar o seu esforço consideravelmente, né? Porque você tem menos alavanca. Interessante? Gostaram? Agora, fazendo esse mesmo teste, se aqui eu cheguei a 2, o Bravo tem que marcar bem menos, não tem? Que era meu carro de referência, porque o Bravo é muito leve. Então eu vou fazer agora o mesmo procedimento lá no Fiat Bravo, só para a gente poder ter um comparativo aqui com o Sandero. Eu estou aqui com essa balança gigante, lembro de ver o anúncio dela no Mercado Livre, né? E parecia tão menor, é o tamanho dessa coisa. Eu vou comprar uma outra menor para ficar uma coisa mais legal, talvez uma, não uma digital, mas eu gosto uma dessas aqui de ponteiro mesmo. Porque aí fica melhor para a gente poder fazer esse teste, tá bom? Aquelas balancinhas de viagem, né, de mala, né, também dá para poder fazer. Mas igual eu disse para vocês, é só
a nível de curiosidade. E aqui agora eu estou com o Bravo, que tem direção elétrica, está na mesma posição que estava o outro carro, mesmo piso, calibramos o pneu. E vamos ver aqui agora se marca menos, né? Vamos colocar aqui, ó. Aqui, e vamos puxar, ó. Olha só como é que é bem mais leve, ó. Olha, menos de um quilo. Vamos de novo? Ó. Menos de um quilo. Pode ser que ela aumente um pouquinho para mais de um quilo. Se eu fizer isso aqui, ó, overbooster. Aí agora vai ficar um pouquinho mais pesado, quer ver? Ó. Ó. Aí passou de um quilo um pouquinho, ó, um quilo e meio. Ó. Um quilo e meio. Com overbooster, um quilo e meio. Mais uma vez. Um quilo e meio com overbooster. Sem overbooster, não dá nem um quilo. Tá vendo como é que a direção é bem mais leve? Agora sim, graças aos meus espectadores da engenharia, me falaram o lugar correto de fazer então o teste. Obrigado, galera, realmente fazendo aqui por dentro dá uma diferença. Olha o que, poucos centímetros a mais de alavanca, 2 centímetros para cá, 2 para 4 centímetros de alavanca, né? Interessante, né? A soma aqui, né? Olha que, como que muda, né? Mais uma vez, o ideal seria tirar o volante, aplicar um adaptador aqui no cubo aqui, colocar o torquímetro no centro, aí você teria. Mas não, o que eu quero passar para vocês é a percepção de leveza na direção dirigindo o carro. E aqui a gente vê que a gente faz menos, né? Ou melhor, a metade do esforço que eu faço lá no carro, ali no Sandero, com direção hidráulica, né? E aqui com direção elétrica. Interessante, não é bacana? Vocês acham que vale a pena a gente de vez em quando fazer, mostrar? A gente tem, eu quero ter como referência o Bravo, que o Bravo para mim é o que tem a direção mais leve até agora, então ele vai ser o meu balizador nesse teste. Beleza? Pessoal, a Ranger 1996, impecável, tá pronto. Olha que joia essa Ranger XL inteiraça. Interessa, que carro legal. Eu acho que esse carro aqui vai virar um item assim de colecionador, né? Porque é um carro prazeroso de dirigir, um carro confortável, robusto e que está cada vez mais raro de achar, né? Então tá aqui, ó, um exemplar maravilhoso que eu acho que o dono vai mandar fazer um tratamento também de estética, apesar do carro estar bem bacana, mas ele vai chamar um brilho. Depois dessa parte de revisão de freio, suspensão, ele vai dar um talento também aí na parte estética dele. O Q3, eu já mostrei para vocês, ficou bacana, melhorou também o consumo, né? Parece que ficou bom, gostei. E agora sim, nós vamos começar, vamos fazer o review do Fluence. Finalmente, enrolei vocês durante a semana toda, mas é porque, infelizmente, tinha outras coisas para liberar. Agora nós vamos fazer o review do Fluence, se bobear já vai ser o próximo vídeo. Na próxima semana já vai estar o vídeo do Fluence aí para vocês no ar, tá bom? Ou na segunda ou na terça-feira, se tudo correr bem. Já foi na nossa loja virtual? Hoje acho que é o último dia da promoção do combo lá que vai os 3 produtos da Hightorque. Na semana que vem eu vou aumentar o valor um pouquinho do combo. Então se você quer experimentar aí nossos produtos, os 3 principais produtos da nossa loja, vai aí no combo que tem o motor coach, a espuma de limpeza e o nosso aditivo Poison. Bacana? Um abraço, pessoal, e até o próximo vídeo.